Tudo sobre a nova atualização de Halloween em 99 Noites na Floresta. Temos um novo NPC que vende vários itens incríveis e até uma nova classe em troca de balinhas. Para conseguir muitas balinhas, vocês vão precisar achar velas que dropam dos cultistas e dos baús. Agora achem uma casa assombrada e coloquem a vela na abóbora da casa. Assim, um NPC misterioso vai sair de dentro e transformar vocês em um sapinho. Ou em uma abóbora que deixa bem difícil de enxergar. Ou se tiverem sorte, eles darão uma arma de graça. Depois disso, eles jogarão as balinhas para vocês pegarem. Peguem todas, mas cuidado que o cervo ainda pode atacar enquanto vocês estiverem com o NPC. E também temos 2 balinhas secretas escondidas no lobby. Não se esqueçam de pegar. Comentem o que vocês acharam dessa nova atualização.